somos do time 98 Futebol Clube. Olá, Golaçou! Boa tarde, Letícia Rena. O 98 Futebol Clube volta para a telinha da Band para falar do futebol mineiro, que está em baixa, né? América, Cruzeiro e Atlético eliminados da Copa do Brasil. O Cruzeiro fora da decisão do Campeonato Mineiro. Como é que fica o torcedor celeste? É com ele que o 98 Futebol Clube está preocupado. Como vai ser o final de semana do torcedor do Cruzeiro? Já pararam para pensar? Difícil, complicado. Acompanhem aí. Domingão, Cruzeirão de folga, tem jogo do Cruzeiro, não tem nada pra fazer. É, velho, Cruzeirão saiu do rural e se ferrou o nosso final de semana, cara. Se ferrou? Se ferrou. Ah, se ferrar. Vai, liga a televisão aí pra gente ver. Vamos lá, vamos ver o que